pessoal, tudo bem? Hoje eu abro o vídeo com uma certa... meio que tristeza. Eu tô tentando identificar a sensação. O que será isso? Nós estamos esvaziando a caminhonete do Ricardo para vender. Vocês viram que a gente vendeu o trailer, né? A gente vendeu o trailer grandão, que é onde a gente morou por 6 meses. Você não sabe dessa história, nós moramos... Nós cinco, minha família de 5 pessoas, moramos por 6 meses no trailer. Era um trailer gigante, eu vou deixar o link aqui do tour do trailer, que é muito legal. É uma casa, uma casa. E pra gente carregar essa casa, a gente precisava de um carro muito grande, que é esse carro aqui, ó. Nessa Ford... Super Duty 350, é uma Ford gigantesca, é muito alta. Ó, eu tô em pé aqui, a porta bate aqui, ó. Como a gente não tem um trailer, não tem como justificar ficar com um carro desse tamanho, né? A gente não precisa desse tipo de carro pra puxar nada. A caminhonete gigante, a parte de trás, assim, ele chama Long Bed, que é uma carreta grande, longa, né? Então não precisa, né? É muito carro, é um carro caro, é um carro que tá indo bem no mercado. O mercado tá em falta de carro, né? Então a gente consegue vender por um preço praticamente que a gente pagou. Então isso é ótimo pra nós. E aí a gente vai achar um outro carro pra família. A gente tem um carro, né? A gente tem uma minivan que a gente adora, ama, ama. A gente comprou assim que o Henrique nasceu. Tem pra 8 pessoas, né? Pra 8 lugares. Então aquele carro é o nosso da família. E agora a gente vai vender esse e aí a gente vai ver o que a gente vai fazer. Cara, está dando uma geral porque do nada achou um comprador, né? Quer dizer, o comprador tinha achou. Vou ligar o aspirador aí, gente, que é rápido. Tá. Surprise! 2. Nem eu sabia que tinha 3, 4. Uma capa de chuva. Nossa, eu nem sabia que tinha tudo isso aqui. É, eu sabia. Gente, isso aqui eu nem uso, isso aqui dá pra viver. Não, 2 desses eu uso, outros 2 não. Tem máscaras usadas. Lixo é aqui, ó. É, máscara usada é lixo, né? Porque essas são descartáveis. O que não é lixo é onde? Tá, isso aqui, o que que é? Esse negócio aqui, ó. Isso é lixo? Essa é uma caminhonete linda, linda, linda. Até a cor dela é diferente, é um azul meio com glitter, sabe? Lariat F350. A roda é gigantesca, deixa eu ver. A roda bate, sei lá, aqui no meu quadril. É muito, muito, muito alto. Ó, ó o retrovisor. O retrovisor é gigantesco, ó. Olha o tamanho do retrovisor. É muito, olha, bem maior que minha cabeça. Eu já falei pra vocês que minha cabeça é grande, né? Mas é grande, eu tô numa sensação meio nostálgica, porque o trailer eu nem vi, então eu não senti. Mas agora o carro, eu vou ajudar o Ricardo, eu vou levar ele lá pra trazer ele de volta, né? Agora tá doendo um pouco. Tipo, é uma fase, né? E parece que foi tão rápido. Eu sinto que o ano passado, acho que talvez pra todo mundo, né? Com essa coisa da pandemia, foi uma multidão de... Foi uma coisa muito rápida, foi muita coisa acontecendo na nossa vida também, mudança. A gente morou no trailer, daí a casa, sabe? A gente sempre procurando o próximo, o próximo, o próximo. Eu sinto que a gente curte, mas não curte de verdade, eu não sei explicar. É óbvio que a gente curtiu, vocês participaram com a gente estava presente, mas parece, eu tô tendo essa sensação de que foi muito rápido e a gente já tá se desfazendo do carro, sabe assim? Mas o trailer já foi, então realmente a gente não precisa desse carro. Então é hora de ir pra alguém que vai usar de verdade, né? Vamos ver o que tem aqui. Uou! Vamos tirar máscara, caneta, remédio, moedas. Ah, que legal, DVD. Olha que gigante isso daqui, gente. DVD dos grandes pequeninos, ó, caderno. Ih, vou precisar da caixa. Pronto, vamos pôr na caixa de novo aqui. DVDs aqui, ó, If You Happy You Know It. Meu DVD da Celine Dion, gravado há milhões de anos atrás. Coisa de DVD. Caneta aqui, ó. Monte de fio. Que é isso aqui com plástico? Ah, DVD, né? DVD portátil. Quando a gente tava viajando de trailer, a gente colocava pras crianças. A gente não, né? O Ricardo. Caixa de pilha? Pra quê? Que isso é uma caixa de pilha? Ai, que bom. Muita pilha.
quando a gente ficava o radinho no trailer do carro, né? Nossa, era as pilhas. Amor, você não tem. Que bom. Uma caixa cheia de pilha. Controle. Gente, olha o tamanho disso. Isso aqui. Gente, é sério. Quantos galões tem um negócio desse? Não sei, mano. O problema é esse, que você, o que você põe ali, você não lembra nunca mais. É, eu sabia muitas coisas que tinha aqui. Mas não sei que tinha caixa de pilha. Carregador de coisas, controle. Controle da casa. E aí, Bioso, tá com dor no coração? Me deu uma... Eu tô meio mal. Eu tô, lógico que eu tô. Eu tô bem mal, na verdade. Tô mais do que eu imaginava. É, eu também. Eu acho que é porque foi muito do nada, assim, foi muito rápido. Ah, não foi tão rápido assim. Tá não, com... faz uma semana que você falou, vamos vender. Aí agora você, tá bom, fechou, não sei o que, vambora, vambora. É, mas o carro é carro. O que mais importa é o... É o trailer, né? Nossa, eu tô muito emotiva. Ah, tá mesmo. Eu acho que é porque eu... E sabe o que aconteceu? Hoje o Charlie falou assim pra mim, ele tá dormindo agora. Hoje ele falou assim, eu quero assistir o Bebê Homem-Aranha. Aí eu pus um vlog, eu vou pôr aqui pra vocês, que chama Bebê Aranha. E era a gente no trailer. Porque tá assim. E aí eu fiquei com saudade do primeiro trailer. Eu acho que tô com saudade dessa. Não sei o que que tá acontecendo. Eu acho que vender a caminhonete é assim, tipo, acabou, entendeu? Tipo, a gente não vai comprar outro trailer agora. Eu acho que é isso, porque eu pensei assim, a gente vendeu o trailer, beleza, porque ele era muito grande mesmo. Mas tendo a caminhonete, a gente podia comprar um trailer pequeno a qualquer momento, porque tinha carro pra puxar. Sim. Agora não vai ter carro pra puxar, entendeu? É. Agora acabou. Entregamos o carro. Nossa, olha que engraçado. Que louco! A gente tá falando há uma hora, aí você só foi falar, você vai chorar. É que eu não tô falando. O Ricardo foi primeiro com o carro. Eu fui pegar as crianças na escola, daí tive que buscar ele lá, que era uns 45 minutos de casa. Eu tô voltando com a Vivi e com o Henrique, o Charlie tá lá em casa com a babá. Fala, Bios, o que você queria falar? Eu fui analisando, né, porque antes de a gente, a hora que saiu, a última, as imagens que você viu, ela era chorando e tal, né. Eu tava sentindo alguma coisa. Bom, primeiro, lógico que é porque fechou o capítulo da nossa vida que foi tão louco e diferente. É, legal, né? Que ótimo, gostou, né? Que foi ótimo, foi o trailer, foi demais. Eu sinto muita saudade do tempo que a gente teve no trailer. Pro cara que a gente vendeu, ele vai, ele manda a moto, ele e a mulher dele tem moto, ela tem aquele triciclo, ele tem uma moto, eles mandam a moto pra Rapid City. Vão de avião e ficam dando rolê lá por uma, duas semanas. Nossa. Manda a moto de volta. E porque como tem Sturgis, bagulho de bike, tem um monte de gente que manda moto e traz moto de lá. Nossa, Rapid City onde a gente foi, lá em Salta Cura? Nossa. E lá ele conheceu um cara que fazia esse serviço de mandar as motos. Nossa, e lá lembra? A gente foi lá as montanhas, lembra? Que a gente via o pessoal passando de moto, de quadriciclo. Carro que é aberto, assim, né? Aquele carro no chão, nossa, que cara é demais. Que demais. O que eu tava falando? Por que que você não chorou? Ah, então, e a emoção é por causa disso, foi emoção, porque o trailer foi muito mais forte. Eu lembro muito, apesar de eu esquecer muitas coisas, eu lembro muito da nossa época no trailer. Foi muito marcante pra nós. Muito, muito. Mais do que a outra viagem. Eu vim analisando, porque fiquei 40 segundos na estrada sozinho, olhando por nada. Eu vim analisando o porquê, né? O que que eu tava sentindo, não tava. E eu tava sentindo, sei lá, não sei, como que chama? É nostalgia, né? Sei lá. É, ainda mais eu que fiquei nesse truck a vida inteira. É, você que dirigia. Eu dirigia isso ele. Que eu tô surpresa, eu não pego ele. Eu não dirijo aquele carro. Eu amava. Eu não tenho, esse é meu carro, mas... Como eu amava a minha a 150, porque eu sempre quis ter caminhonete, aí tivemos, eu achei da hora. E eu amava isso aqui, mas eu também amo ser prudente. E ter uma caminhonete desse tamanho, desse custo, desse tudo, pra ficar levando as crianças à escola, não vale a pena, né? Você tem que ter uma caminhonete dessa, que é um caminhão, você tem que ter uma necessidade. Como é que você tem um avião e vai uma vez por semana, por ano, né? É um avião gigante que você só leva 5 pessoas. Certo, né? Isso aí, melhor ainda. É. Você tem um avião para 40 pessoas e você leva só você,
talvez por... Então, por isso. Bom, mas aí por que eu não chorei? Porque isso aqui é porque é o que eu sempre fiz a minha vida inteira. Sentimentos ficam guardadinhos aqui, ó, dentro de uma lata fechada, hermeticamente selada, que não entra nem ar, nem água, nem fogo. Então é por isso, né? Mas então eu senti muito também. Mas também, ao mesmo tempo, eu estou animado para a próxima fase, que vai ser um outro. A gente não sabe, né? Estou muito longe de ver para que lado nós vamos, né? Mas a gente quer, a gente sabe que isso é um negócio que a gente amou para nossa família. E vamos fazer mais, só precisamos ver agora. A gente vai diminuir o tamanho de tudo, porque vai usar bem menos, né? E aí, e vamos fazer, mas só mais para frente. Não tem, nem comecei a olhar ainda, vamos fazer isso ainda agora. Mesmo quando a gente quer alguma coisa, às vezes é difícil, né? Quando a gente faz uma escolha, mesmo assim é difícil, né? Às vezes. É isso aí, vamos pra casa. Agora chegamos em casa e hoje é dia de Taco Night. Hoje não é Tuesday, que a gente faz Taco Tuesday. Sabe que eu tava vendo um vlog, a gente no trailer, eu fiz um taco de camarão e eu, gente, eu nem lembrava que eu fiz taco de camarão. Precisava fazer de novo. Eu tenho camarão aí congelado. O Ricardo já tinha pego a carne. Deu até água na boca. Mas taco é uma coisa que a gente gosta de comer e é algo prático e fácil. Eu tô muito feliz que a gente tá conseguindo comer em casa mais tranquilo, né? Aqui, ó, com essas tortilhas assim, ó, tortilha de farinha. E é isso aqui, não tinha tomate nem o sour cream, que é aquele creme azedo. O Ricardo foi buscar. E eu tô fazendo bastante arroz. Ontem a gente acabou comendo sushi de bandejinha, que o mercado aqui da cidade faz promoção de quartas-feiras. Aí as crianças gostam, a gente comprou várias bandejinhas de mercado mesmo, sabe? Ficou muito, muito gostoso. Mas é saudável, né? Comprei de salmão, comprei de cani-cani, comprei de camarão também. Muito, muito gostoso. Mas hoje é dia de taco. Tava com vontade de fazer umas sopas. Faz tempo que eu não faço sopa aqui, né? Lembra, eu tenho uma sopa de abóbora aqui gostosa, mas abóbora eu não tô com muita vontade não. Será que eu tô... será que me dá vontade de comer? Mas um caldo verde, talvez eu faça um caldo verde. Mas vou dar umas pesquisadas de sopa e de repente trago uma receita aí pra vocês se der certo. Terminar o taco. Ah, lembrei! Sabe o que eu fiz antes de ontem? Eu comecei a filmar, só que entrou uma ligação pra mim. Eu não consegui terminar, mas eu fiz um bolo de carne. Gente, fazia tempo que eu não comia bolo de carne. Ficou delicioso. Acabou assim, ó. Bolo de carne acaba rápido aqui em casa. Então tô prendada, tá rolando. Vivi já tomou banho, chegou da escola. O Henrique tava falando que queria ser adulto, não via a hora de ser adulto pra não precisar mais ir pra escola. Ele nem na pré-escola chegou ainda, na pré-primeira série, ele tá no parquinho. É um pouco problemático isso, né? Eu fico pensando, a criança, cadê a tampa? Se criança não amar o parquinho, né? O problema é que ele fala que ele prefere estar em casa, né, com a gente, que eu entendo, mas assim, ele fala, eu quero ser adulto porque não vejo a hora de não precisar ir mais pra escola, deu. Henrique, até adulto vai pra escola. Adulto vai pra escola porque também. De... É verdade, college. Universidade, né? É college. Verdade. Nossa, as crianças não perderam tempo. Não deu nem pra começar a filmar. Olha, mas não é um grande. Deixa. Uau, já pôs a carninha. Tomate picadinho. E sal. Você pôs um pouco de sal. Aí, alface. Agora salada. Salada, tem queijinho. Eu não quero queijo. Esse queijinho não? O sour cream que o papai foi buscar. O Henrique ama taco. Ele faz mó bem e come bem, né, amor? Senta aí, tio Charlie, pra você comer. Quer que a mamãe faz pra você? Pichu, pichu, pichu. Tá boa? Bom. Taco Tuesday.
Tuesday. Mamãe. Na verdade, hoje não é Tuesday. Hoje é Thursday. Taco Thursday. Sem pimenta. Você não gosta de pimenta? Não. Não, eu não quero que nem o papai ou a mamãe comer pimenta. Eu gosto. Ele dá um sabor gostoso. E aí, galera? Muito bom? Nossa, a Vi já tá na segunda dose. O Henrique também. More, my baby! Ricardo, a gente sempre faz um pacotinho de carne moída, né? Um pacotinho que já vem pré-embalado. E normalmente é um pouquinho menos de meio quilo. Mas, quando você fazer um outro taco, eu não quero que você coloque a pimenta. Tá bom. É um pouquinho menos de meio quilo. Aí o Ricardo falou, só um pacotinho de carne não dá mais pra nossa família, não. As crianças estão crescendo e as porções que a gente fazia, não... é engraçado, né? Porque a gente fez isso a vida inteira, desde quando a gente estava casado. É o mesmo pacotinho de carne, aí às vezes sobrava pro dia seguinte. Agora um pacotinho de carne não dá mais. Nem perto, mano. Imagina quando o Charlie e o Henrique, meninos, ficarem adolescentes. Dizem que menino come muito na adolescência. Oh my gosh. Filho, o que você tá fazendo, meu amor? Tia Charlie, o que você tá fazendo? Tem um sour cream no prato dele, tá? Usa uma colher, chuchu. Não! É, porque não dá assim, né? Assim faz meleca. Aí eu vou fazer assim. Não, usa a colher, chuchu. Mamãe, o aniversário dele é do Luca, e é a Luca. Como assim, Luca? Gente, e macaroni. Ah, e essa mesa de Valentine's a semana inteira? Quando a gente gosta da decoração, a gente fica a semana inteira curtindo, né, filho? Mais, taco, por favor. Mais? Ah, vou, aqui, ó. Pega. Ah, vamos pegar. Ah, a gente falou demais. No fim, sobrou carne ainda. Ah, ainda dá pra segurar um pouquinho essa porção.